Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um capítulo de Zelda Link's Awakening versão Nintendo Switch. Nossa próxima dungeon se encontra no pântano. Estamos prontos para nós explorarmos novas áreas do mapa, agora que nós já podemos pular pequenos buracos que antes nos impedia de nós avançarmos. Fique calma, madame, porque nós iremos agora mesmo resgatar o seu massacote. O Bauau, seu Chen-Chomp de estimação, foi sequestrado pelos Moblins. Já tem uma nova estatueta no minigame da garra, mas eu irei só mais tarde para ganharmos tempo por hora. E no meio destas flores, nós encontramos uma concha secreta. Só está sendo possível da gente adiantar, porque eu fiquei jogando os minigames para ganhar muitas rúpias e já pude comprar a pá logo no início. Normalmente, eu só teria dinheiro suficiente para comprar a pá depois da segunda dungeon. E finalmente, nós já podemos pegar este pedaço de coração. Chegamos ao cemitério, que está muito bem modelado nesse remake. Irei empurrar esta lápide para nós encontrarmos uma passagem secreta. Para pegar este coração agora, você tem que pular na diagonal, deu certo? Caso esteja com dificuldade para fazer isso, volte aqui depois de passar a quinta dungeon, porque até lá você já deverá ter os itens necessários. A sua verdadeira entrada é numa parte à esquerda do cemitério que no momento está inacessível. E que na verdade é o correto, porque isso que nós fizemos foi só um truque. E essa gambiarra não foi corrigida no remake, para a nossa alegria. Achamos outra concha, muito bom. Agora vamos ali pegar o pedaço de coração e assim nós ganharemos o sexto coração de vida. Nós já podemos ver do outro lado o ex-estúdio do Rato Fotógrafo, que agora é a cabana do coveiro Dampé. Nós faremos uma side quest divertida naquela cabana em um momento futuro. Esta é a caverna dos Moblins, onde o Bauau está preso ao resgate. Oh!
Nós lutaremos com Grit Moblin, é bem fácil. Espere ele trombar na parede para ficar zonzo quando ficará vulnerável e nós poderemos golpeá-lo. Cuidado para não ser trollado. E pronto! Se eu não fosse muito mole, já o teria derrotado muito antes. E o Moblin foi salvo, nós precisaremos dele para entrarmos na segunda dungeon. Moblin não, Bauau. A dungeon está ali do outro lado, mas como de praxe, nós não podemos ir por aqui ainda. Primeiro nós temos que dar a volta. E achamos mais uma concha. Nem dei tempo do Chen Chomp avisar que era pra cavar. E no baúzinho nós encontramos 50 rúpias. Eu disse que precisava do Bauau para entrar na segunda dungeon, porque só o Bauau come Gopunga Flowers ou Flores de Goponga. O caminho está livre para nós explorarmos a dungeon no nosso próximo capítulo. Até lá!